essa massa aí? A senhora nunca fez nada com essa massa de mandioca aí? É, a gente faz bolinho também. Faz bolinho? Faz. Ah, como é que é esse bolinho? Esse bolinho a gente põe ovo. Uhum. Ovo, sal, o açúcar, do jeito que a pessoa queira. Uhum. Aí peneira um pouquinho da farinha de milho. Ah, farinha de milho? É, pra ele não ficar muito... Só tá amassando na mão, já é da forma que vai ficar o bolinho. Aí a gente faz isso aí. É ovo, sal, farinha de milho. É. E frita. E frita assim no óleo quente. Nossa, é isso. Eu vou experimentar fazer em casa um dia então. Mas será pra ralar isso aí tem que ser no ralo, né? No liquidificador não presta, né? Aí fica muito fino, né? Fica muito fino. Fica muito fino. Tá. E aí frita no óleo quente. E frita no óleo quente. Tem que ter bastante óleo, né? É, mais ou menos, não precisa muito, muito também não. Uhum. Cobriu ele um pouquinho, porque ele fica baixinho, ele não cresce, ele não põe fermento, nada. Não cresce, né? Não, é só assim, é. E espirra, não? Não. Não? Não. É. Ele fica assim, baixinho, ele não cresce. É baixinho, fica do mesmo tamanho quase. Fica. Ele não, porque não vai fermento, a gente não põe fermento. Fazer o bolo com a massa da mandioca. Da mandioca, é. A sua mãe dava um nome para esse bolinho, não? É bolinho de mandioca. Bolinho de mandioca. É. Isso aí é sal. Isso aqui é sal. Então, pegou a massa da mandioca sem prensar primeiro, né? Então, sem tirar água. Sem tirar água. Agora tá salgando. Agora eu vou misturar. Ah, isso aí é zóio, né? O sal é... É. Quanto você acha que deve ser, é, né? É, a gosto da pessoa, né? É. O quê? A gosto meu? Ah, a gosto seu é 1 quilo. A gosto da cozinheira, então. É. Agora eu vou quebrar o ovo. Tenho medo de quebrar ali direto. Ah, é, e perder tudo. E perder. Ainda bem, né? Agora eu vou misturar. Esse aí só falou que vai o quê? Polvilho ou farinha de milho? Não, é a farinha de milho, um pouquinho. Farinha de milho, um pouquinho. É. Aí, agora não tem peneira? Ah, mas tinha que dar uma passada na peneira. Isso. Só que não tem... Como não tem uma peneira, então... Botou o quê? Uma xícara de farinha ou menos? É, mais ou menos. E aí não precisa esperar, é só fritar. É só fritar. Agora só levar lá e pôr pra fritar. Podia ter colocado açúcar também, em vez de sal. Se quisesse, também podia. Esquentar. Aí faz bolinho com a mão, é isso? Isso. Só esquentar um pouco. Vai fazer um croquete com ela, é isso? Ah, fazer uma bolinha dele e amassar. Uma bolinha. Isso, aí. Tá. Nossa, mas vai dar muito bolinho, gente. É muito, né? Vai dar bem bolinho. Vai dar bem bolinho. Vai sobrar amanhã pro Cetinho, o seu lanche. É. Já tá desgrudando da panela, porque já tá pra virar. Isso aí, se a pessoa quiser fazer em casa, rala no aquele ralador de cenoura, né? Acho que dá, né? Dá. E outra, não pode deixar ele fritar muito demais. Por quê? Senão ele fica amargo. Amargo? É, ele fica amargo.
porque daí a massa do mandioca queima, fica amargo. Sabe aquele gosto de queimado, ardido? Ah, tá. Já tá bem durinho, né? Tá. Mas é na hora que ele tá quente que ele fica assim. Porque ele esfria, ele amolece. Agora pra comer tem que dar uma esperada, né? Tem que esperar, esfriar. Agora, olha lá. Tô aparecendo? Tá. Minha cara tá aí? Tá. Tá bom. Bom, vamos experimentar o bolo de mandioca da Dona Joana, que a gente deixou um espaço da janta pra caber o bolinho. Esse daqui que tá mais... Não, esse mais pra cá. Esse aqui. Esse aqui? Ah, esse aqui já dá pra comer. Amaciou mais um pouco. Ó, né? O cheiro tá bom. Ótimo. Bom, bolinho? Ó, tá perfeito. Delicioso. Mas pra mim já cabe carne, cebolinha, um monte de coisa. Tá muito bom. Aí já é diferente, né? E tem gosto de mandioca mesmo. Tem. Parece mandioca cozinhada. Mas com... É, só fica o gostinho do óleo, né? É. Do ovo. Muito bom. É. E o sal, tá bom o sal? Não, pra você não vai tá bom não, Di. Mas pra mim tá ótimo. Tá bem pouquinho de sal. Pra você, você pode despejar o saleiro ali em cima. Dona Joana, parabéns. Aprendi Obrigado. Mais uma, viu? Obrigado. Valeu, seu Dinho. Agora é nós. Agora é vocês. Nós já tá acostumado com isso. Tá faltando sal, não tá, Tim? Pra você? Tenho certeza. Pra mim tá muito bom assim.